Seja bem-vindos ao canal da Roça. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e ativar as notificações. Hoje iremos falar um pouco sobre os babuínos e suas curiosidades. Ciclo de vida. O macho e a fêmea não ficam juntos depois de acasalar. Ambos procuram outros parceiros. Em geral, as fêmeas dão à luz apenas um filhote por vez. As fêmeas jovens permanecem junto à mãe. Já os machos saem do grupo por volta dos 7 anos de idade e juntam-se a outros bandos. Os babuínos podem viver de 20 a 30 anos na natureza e por muito mais tempo em zoológicos. Características físicas. A cabeça e a cara dos babuínos são parecidas com as dos cães. Eles têm bochechas grandes e focinhos compridos. Seus dentes incisivos são enormes e seus membros muito fortes. Para andar, os babuínos usam os 4 membros. Onde vivem os babuínos? Os babuínos são encontrados ao sul do deserto do Saara, na África, na Arábia Saudita e em áreas de conservação do continente africano. Eles podem viver em ambientes variados, como floresta, campo e montanha rochosas. Passam a maior parte do tempo no solo, mas dormem em locais altos como árvores e penhascos.